Olá, boa noite. Estamos no ar com mais um programa de estimação hoje, dia 22 de julho. Estamos aqui só eu e meu querido amigo André Rister. Hoje estamos só nós, o Jorge está com um probleminha na garganta, então ficou em, em casa, embaixo das cobertas. E o professor Uriel só vem na. só virá na próxima semana, mas a gente vai fazer um programa bem legal, bem interessante, bem importante para a saúde dos seus animaizinhos, né? Então a gente vai falar hoje sobre obesidade em cães e gatos. A gente acha bonitinho aquele bichinho gordinho, principalmente os gatos, né, André? Eu acho. Mas Eu não, pode. não pode, né? Eles têm que ser magrinhos, eles têm que ser saudáveis. E a gente vai entender como é, os tut nós tutores, né, o que, que a gente deve fazer tanto para prevenir né, a obesidade no, no, nos nossos amigos em casa, né, quanto o animal já está obeso, o que, que a gente faz para ele sair desse quadro que traz, acredito, que traga riscos para a vida, para a saúde, assim como é, em nós humanos. Mas eu não sou veterinária ainda, então a gente tem aqui dois Quase. convidados. Hã? Quase uma veterinária. Quase, é. De tanto que eu falo, falo, mas eu não sou. Então a gente traz aqui sempre convidados muito especiais, que entendem realmente do que estão falando, dos temas que a gente traz aqui. E para você ficar sempre bem informado e o seu pet mais bem cuidado. Você já sabe que esse é o nosso lema aqui no programa de estimação. Então hoje a gente recebe aqui é, duas pessoas muito importantes que estarão amanhã né, lá no congresso MedVep De especialidades veterinárias Que começa amanhã, vai de, amanhã, de terça Até quinta-feira Nós do canal Estimações estaremos lá fazendo a cobertura Para vocês, estaremos também com o nosso stand Lá com cursos específicos Para o desenvolvimento do médico veterinário Curso sobre é, é, Liderança, sobre alta performance Sobre geração de, de oportunidades De negócios Sobre técnicas de vendas e de negociação Tudo específico médico veterinário então, e a gente também vai lançar um outro programa muito legal em parceria com o Hyperzoo, e vai ser muito legal só passar lá no nosso estande para você saber do que, que a gente está falando. Então, a gente recebe aqui o José Luiz Reis, ele é médico veterinário, né? Ele é especialista na marca Royal Canin e também porta-voz da Royal Canin. Muito obrigado por você ter vindo. Obrigado a vocês, pessoal. É um prazer para nós, como é o Canan, estar presente em mais um congresso MEDVEP aqui, uhum. nessa linda cidade que é Curitiba, né? E, e um prazer maior ainda estar falando um pouquinho aqui sobre a obesidade num programa tão bacana aí, falando e conscientizando um pouquinho é, os donos de cães e gatos sobre a obesidade. Que legal! Muito obrigada pela sua presença mais uma vez. E a gente recebe também. A Ana Catarina Salutas, né? Ela é veterinária, integrante da equipe técnica da Mars Pet Care, que é detentora da marca Pedigree, Whiskas, ótimo, ótimo. essas são todas que a gente conhece, marcas. né? Boa noite para vocês, eu que agradeço a participação. E realmente, né? São várias marcas. A gente sabe que o mercado pet food, né? Está crescendo uhum. tanto, por isso que a gente, né? Quer abordar esse assunto que é tão importante. Uhum. Os tutores né, ficarem um pouquinho mais atentados sobre isso. Uhum. Muito obrigada pela sua eu presença. Agradeço. Então, você que tem dúvidas ou que tem um animal obeso em casa ou que já vivenciou alguma experiência dessas, manda sua pergunta aqui para a gente. Que a gente vai passar aqui para eles e fazer um programa bem interessante para todo mundo sair aqui bem formado. Deixa eu ver quem já está aqui conosco. O Dilson está aqui. Tudo bom, Dilson? Só falta aqui no estúdio para assistir conosco. É, minha mãe também está assistindo. Quem mais? Tem mais pessoas aqui que eu estou vendo online. A mas... veterinária Alessandra está assistindo. A Benedete? É, para mim ainda não apareceu. Oi, Ali. A Fernanda Neves Boneto está aqui também. Porque tem muita gente que assiste, mas não fala. Aí me encontra na rua e fala: Eu assisto seu programa. Eu falei: Mas quem é? Como é seu né? nome Pois um é, oi, fica né? só. Acho que gente, já falei. Diga o seu nome, diga a cidade que está assistindo. A gente tem pessoas de outras cidades. Né? A gente não sabe. Né? Então dá um oi aqui para gente, que a gente gosta de. De receber um carinho e, e, aí de e vocês. E aproveitando, fica aqui o convite também para estar presente na, na feira, né, durante a semana aí, né? Sim. Visitando nossos estandes e... Conhecer o que e, tem de as novidades novo, né? Vários lançamentos. Exatamente. Então... Então, então é só entrar lá no congressomedveb.com.br que é, dá para fazer a inscrição. Não para as palestras, né? Para o congresso, mas para visitar a feira. Isso. É aberta ao público, basta, é gratuito, basta fazer o cadastro para pegar a credencial lá na hora para poder entrar e ver tudo que está acontecendo de mais é, é, inovador, né, mais atual, né? Eu gosto mais da palavra atual né, <laughs> na, na medicina veterinária. Então, amanhã, de terça-feira até quinta-feira. De 10 às 20h30, a feira, tá Isso bom? Aí. A Ali deu oi, deu oi pra ela. Falei, oi, Ali. Cadê, a Alessandra? Ah, agora sim, tá aí, um agora bom. sim. Nossa. Oi, Ali, tudo bom? Essa veterinária participa de vários projetos de, de animais, assim, de ONG, né? Uhum. Ela foi pra Fernando Noronha, pra acho que os gatos de lá, que tava uma. Ela que tá fazendo as cirurgias lá. Ela ah, é veterinária. Que bacana. Uma baita veterinária. Que bacana. Era conhecer a Alessandra pessoalmente. <laughs> é, né? Viu, Ali? Vamos lá. Quero começar com uma pergunta. Eu tenho um gato que está ficando gordinho e foi depois que ele castrou. Como eu sei se ele está gordinho pela castração ou se ele está obeso ou se a castração leva o gato, por exemplo, à obesidade? Como é, identificar, né? É, é, é importante sempre salientar que é, a gente deve sempre levar o cão e o gato ao veterinário frequentemente não só quando esse animal está obeso ou quando ele tem alguma hum. enfermidade. É, e aí é papel do médico veterinário aí é, identificar esse animal acima do peso ou obeso. Então como uhum. que eles vão é, identificar é, diferentemente do ser humano quando quando vai no, no nutricionista e faz o teste de de bioimpedância, né? quando, a gente, quando a gente leva o cãozinho ou o gato no veterinário, é, o veterinário vai indicar é, analisando o score de condição corporal desse animal, ou seja, analisando como que estão as medidas hum. desse animal, né? é, e também fazendo uma palpação de costelas né? pra, é, e também dos músculos principais desse animal para ver se realmente esse animal está acima do, do uhum. peso ou abaixo do peso. Né? Uhum. Então é sempre importante, quanto mais a gente levar no é, é, no veterinário, então conscientizar os donos de cães e gatos aí é, a levarem frequentemente uhum. é, os animais no, no veterinário. Ótimo, porque a gente olha e não sabe, né? Não Exatamente. tem um olhar clínico. Vocês olham já, hum, já sabem onde olhar. Achei muito interessante ver os músculos e as costelas, né? Eu olharia, eu olho todo, mas jamais tinha pensado nisso. Eu acho bem importante salientar que às vezes as pessoas ficam com o um pé atrás da castração, achando uhum. que ela é o problema da obesidade. Uhum. Não. Ela pode aparecer por pela questão do sedentarismo, o animal ficar um pouquinho mais quietinho. Uhum. Mas não que nós desse recomendamos né? a castração, ela é tão importante. Né? Só que lógico que a partir do momento que esse animal foi castrado, o manejo nutricional dele deve ser diferenciado principalmente para o gato, né? Que o gato a gente não coloca a coleira e vamos lá correr no pois parque. É. É, então, é, levar o veterinário, como, como foi citado. Para fazer essa manutenção gradual, esse manejo para essa nova, pra esse estilo de vida do uhum. animal. Entendi. Porque a gente tem como fazer o, o gato se movimentar mais em casa, né? Porque Sim. eles também têm a fama de... Ah, o gato só dorme, é muito dorminhoco. Mas tem que ter o estímulo também, Exatamente. né? Exatamente. O gato é um animal super curioso. Uhum. Né? E tá bem na moda instigar um pouquinho essa curiosidade do gato. É uma boa maneira né, de, por exemplo, caixas mais no alto, arranhadores, Sim. brinquedos que vão instigar isso no gato, o uhum. instinto dele de caça, né? Hum. Laser, eles gostam muito de brincar com laser, pena, brinquedos com que tem né, barulho, que eles vão atrás. E isso hum. gera o gasto de energia, consequentemente, e ajuda na questão da, da obesidade. Sim. E assim como na saúde pública de nós humanos, que é... Tem muitas pessoas obesas no Brasil. Nos animais também? O número Sim, de animais é, obesos é alto? No mundo a gente tem dados que mais de 50% da população de animais estão acima do peso. Né? E no Brasil essa situação não é diferente. Uhum. É, alguns, alguns dados fornecidos pela Associação de Veterinários fala que é, 52% dos gatos e 59% dos cães estão acima do peso. Tá? Uhum. É, e é importante salientar também que a gente não considera. Todos os animais acima do peso que eles são obesos. Então obesidades a gente considera hum. aqueles animais que estão é, pelo menos 20% acima do peso aí. Ah, entendi. Então tem os que são gordinhos, digamos Exatamente. assim, o sobrepeso e o obeso. Ah, tem o gordo, o sobrepeso e o obeso? É isso. isso? O sobrepeso é o gordinho. é o gordinho. Eu, já está acima isso. do no modo isso. geral de falar é o gordinho, é, E aí tem a obesidade mórbida. E aí a obesidade animais... é aqueles animais acima de 20% do peso que a gente já considera uma doença, né? Uhum. Então, é, a, a, o grande papel nosso hoje é, aqui na, na MEDVEP é conscientizar tanto o veterinário quanto os donos de cães e gatos que a obesidade realmente é uma doença. Uhum. Né? E ela deve ser tratada para não trazer outras complicações para os animais aí. E os riscos de saúde para o animal obeso? São, são vários, né? A gente tem que levar isso como uma doença na obesidade, uhum. quebrar um pouquinho da questão do mito de afeto, né? Correlacionar uhum. muito o agrado de oferecer o alimento com, ah, o meu animal me ama mais ou menos por questão do alimento, uhum. não? Né? O seu animal com uma saúde vai ter uma longevidade maior. E respondendo a questão da, dos problemas. É, cardíacos, respiratórios, principalmente ah, os articulares e locomotor, né? Sobrecarrega muito uhum. é, e é um problema. É legal o que ela falou. Hoje a gente fala que uma comunicação muito legal nossa é assim, é, muitas vezes o cão ou o gato ele vem chamar a atenção do dono, né? E a gente fala é, não de petiscos ou não de é, não de alimento em excesso para o animal quando ele está chamando a atenção, mas de carinho. Né? Hum. É, estimule a atividade física desse animal então essa é uma, uma maneira da gente comunicar e um dado legal também que eu falo é que hoje é, a gente já sabe que animais obesos vivem em média é, dois anos a menos do que animais saudáveis então por isso que é eu importante. vi esse estudo a gente colocou até lá no, na nossa comunidade o canal de estimação é essa, esse estudo e a gente ficou assim nossa foi aí que eu atentei para o tema e para essa questão de. É um número também elevado, né? De, de, de animais, como vocês falaram aqui. E, e diminui realmente a longevidade deles, né? Sim, é, é isso que nós falamos. É, anima, esses animais obesos vão viver em média 2, 2, 2 anos a menos, uhum. né? E é, só para você comparar, por exemplo, é, um gato com um quilo a mais é, de sobrepeso. Corresponde como se nós tivéssemos 17 quilos a mais fazendo essa analogia. Então é um dado que é a gente bastante. compara aí para que, que mostra realmente qual que é a importância uhum. desse sobrepeso. Aí. É. E aí quando a gente identifica, levamos ao veterinário, identificamos é está uhum. obeso. O que que deve fazer? Lógico, o veterinário acredita que ele vai direcionar. Mas sim, de modo sim. geral, uhum. se a pessoa em casa que está assistindo já sabe que o animal é obeso por alguma alguma é, situação, não pode levar o veterinário agora, enfim. O que ela pode fazer de prontidão em Sim. casa? diminuir a ração? É mudar de ração para comida natural? É, o que? Eu, eu gosto bastante de salientar, porque quando a gente percebe, nós humanos que estamos acima do uhum. peso, é um leve desespero e a gente quer emagrecer rápido. Sim. Eu acho que a gente tem que ter essa consciência que os animais não são assim. É um emagrecimento mais lento. Uhum. A gente não pode virar para um cão e falar, ah, vou emagrecer um quilo por semana porque eu, humano, faço uhum. isso. Né? Porque tem que ser no tempo dele, que a fisiologia do animal é diferente. A gente fala em torno de 1% por semana. Né? De prontidão, de um modo geral, é se atentar primeiro a tabela nutricional, está dando a quantidade de ração diária indicada para o peso que o animal tem. Né? E a questão dos petiscos, como que a gente comentou, está ultrapassando, porque a gente tem petiscos sim, tem petiscos funcionais na Mars, né? Que é, não é só um agrado, ele tem um propósito hum, para oferecer um petisco, hum. um Dental Stick, um temptation, né, mas se é atentar é, no nível de recomendação, para não ultrapassar o que a gente chama de 10% de energia metabolizável que um cão ou gato. É, poderia sobrecarregar, porque querendo ou não tem carboidrato na formulação. Então, Entendi. se atentar se a quantidade está correta, conversa com um veterinário, é que às vezes cão, é, o gato de raça é um pouquinho mais fácil. Hum. Ah, não, eu tenho um padrão da raça. Ah, então ah. ele tá dentro ou não. Mas se é um SRD, a gente já vai mais para a questão do score corporal, como Entendi. mencionado. Entendi. É, mas passar por uma avaliação é primordial. É para uhum. o veterinário identificar a quantidade, pesar a ração, que às vezes a gente não pesa, parece algo tão simples, Nunca né? Nunca na minha vida eu pesei. Exatamente, os, os tutores geralmente compram potes bonitos e colocam uma quantidade X que ele Enchou acha que é o ok. Encheu o potinho. Exatamente. Ah, errado, é, né? é um, é errado. Muito, muito errado, errado, muito importante <laughs> a gente pesar, né? É, e muitas vezes a, uma recomendação de, de alimento o pessoal fala ah, dá uma xícara de alimento uhum. é, mas é diferente porque a sua xícara pode ser de um tamanho a minha xícara pode Exatamente. ser do outro por isso que a gente é importante a gente pesar né é, e quem que vai fazer essa indicação essa avaliação o médico veterinário né é, como ela falou é, a gente tem que tomar cuidado com o tempo que esse animal vai perder peso principalmente quando a gente fala em gatos se esse gato perder peso muito rápido ele pode ter uma outra complicação, que é uhum. o que a gente chama de lipidose hepática. Uhum. Então, realmente, é mais um cuidado que a gente tem que ter. Né? E quando a gente fala de, de, de alimentação para animais obesos, é, nós temos, é, vamos dizer, dois tipos de alimento. Um alimento que a gente é, diria que é aquele alimento light, que é aquele animal que tem uma tendência à obesidade. Então, um animal uhum. castrado, por exemplo, ou um animal que tem baixa atividade física. Tá? Uhum. E a gente tem alimentos específicos para perda de peso. Entendi. Né? É, e quando a gente fala de perda de peso, é, esse alimento vai trabalhar principalmente é, com uma maior quantidade de proteína, né? porém diminuindo é, a gordura desse alimento, ou seja, diminuindo a, a densidade energética desse alimento. Tá? É, e hoje o grande diferencial que a gente tem alimentos é, que fazem perder peso, é, mas também mantém a saciedade do animal. Né? Então não deixou o animal passar fome. Uhum, tá? Então entendi. a gente tem é, é, alimentos específicos que vão fazer esse animal perder peso, mas esse animal não vai passar fome. Tá? Porque vamos dizer assim, ele vai comer a mesma quantidade, mas com uma menor densidade de energia nesse alimento. Entendi. Tá? E a... veja se eu entendi. Então, para quem já está obeso, vem esses alimentos para perda de peso, para prevenir. Uso light. Exatamente. É isso? Isso. Ah. Dois tipos de alimentos que a gente e tem. E tem também o alimento úmido que está em alta agora. Que, que é, é aquele sachê? Isso, exatamente. Mas as pessoas não falam que tem muito sol, Exatamente. É que... e as sempre pessoas tem pensam, geralmente, um é um o contrário. É, é um mito. Tá? É, nós de Mars oferecemos alimentos completos e balanceados. Ou seja, se o tutor ele quiser trocar o uso da ração seca pelo úmido, ele pode, porque ele é completo. Né? Basta ele se atentar na questão de se ele for oferecer os dois. É que tem gente que acha que é petisco, né não é? <risos> <risos> Muita gente acha. Né? Mas, demais, como a gente oferece alimentos completos, a gente tem que tirar uma porção da ração seca para não hum, fazer o que a gente chama de um balanço energético entendi. positivo. Uhum. Tá? Tem uma proporção. É, para cada alimento, né? e principalmente para o gato que a gente estava comentando um pouquinho, que é um pouquinho mais específico, é maravilhoso o alimento úmido, né? Que ajuda uhum. na prevenção de doença do trato urinário, já que o gato é um mal muito é, de, dor de água. Ele é muito sensível, ele bebe pouca água. Então é uma proposta dele comer e beber água junto, fora a questão da satisfação. Ele come com mais satisfação uhum. em comer o alimento úmido, porque é um alimento muito mais parecido com o que ele tinha na natureza. É, que era é pedacinho de carne cozido ao molho que o gato quando ele caçava ele ia direto em músculo víscera uhum. que era cheio de água e hoje a gente oferece muito a questão da ração seca querendo ou não para fazer o kibble da ração a gente precisa de carboidrato né? então o alimento úmido ele é o contrário do que todo mundo pensa que tem mais gordura ele tem mais água por isso ele dá mais saciedade é a mesma coisa quando a gente almoça toma um copo né de água uhum. suco uma satisfação maior. Uhum. É mas, aí. mas aí o sachê, a gente. O que, que a gente deve levar em consideração na hora de comprar? Pra, uhum. é, todos eles podem ser dados como alimentação mesmo, não como é, petisco. Na verdade, não. a gente tem que analisar, não. porque como ela falou, a gente tem petiscos e a gente tem alimentos. Né? Uhum. Aí a gente, dentro dos alimentos, a gente tem também os alimentos para manutenção. E os alimentos para perda de peso. Por exemplo, nós estamos lançando aqui na feira é, um alimento úmido para gatos específico para perda de peso. Ah, né? que legal. E como ela falou, a Ana salientou muito bem aí, que eu, isso é um mito, né? É, porque a, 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 devido a esse alimento úmido ter uma maior quantidade de água, também vai diminuir a densidade energética desse alimento. Uhum. Então, muitas vezes, até ajuda ainda mais esse animal a perder peso. Tá? entendi então é, é bem legal lembrar é, desse detalhe uma dica que eu gosto sempre de dar também para os donos de cães e gatos aí que estão em processo de perda de peso ou que querem aumentar a atividade física desse animal uhum. é pegar uma porção por exemplo dessa de, de alimento úmido e congelar aí você congela isso como e, e oferece para o cão para o gato como uma forma é, de agradar esse animal e de estimular a, a vamos dizer assim a atividade física desse animal você, dá uma, bolinha, pedrinha, uma você pedrinha, dá uma bolinha esse lá. animal fica uhum. por muito tempo ali correndo atrás desse alimento. Estimula a atividade física dele, uhum. estimula ele a ingerir água, né? E também vai contribuir para a perda de peso desse animal. Aí. Ótimo, excelente. Vamos ver quem está aqui com a gente. A Aís está assistindo. Ó, tem uma pergunta já para vocês. Opa! Se um, mar, um beijo para você, minha querida Aurélio Aguiar, Adri, Marise, Alessandro já falamos. A Marise tem uma pergunta. É correto sempre seguirmos a recomendação de gramagem do verso das embalagens das rações? Sim, é, é correto, mas é importante sempre, mesmo nesses casos, a gente buscar a orientação do, do, do médico veterinário. Né? Vou te citar um exemplo. Num alimento para perda de peso, por exemplo, é, a indicação do alimento se dá de acordo com o peso ideal desse animal e não com o peso que esse animal está atualmente. Certo? Então, é, é o veterinário que vai calcular qual que é o peso ideal desse animal e quanto que esse animal tem que consumir de alimento. Então, Entendi. sim, é, a gente vai analisar de acordo é, com a embalagem, com a indicação, mas em alguns casos é... é, é... Tem algumas considerações que a gente tem que fazer e quem vai saber disso sempre é o, é o veterinário. médico veterinário. Porque é realmente, eu acho que hoje eu pesaria, o meu gato, o que está ficando gordinho, e falei, não, ele, tem que ser. não, é um erro. Aí a gente é não vai erro. ter sucesso na perda uhum. de peso. Aí. Entendi. Tem outra pessoa que falando, dando uma. Meu Deus. Oh. O Isis, a Isis da, do Beco da Esperança. O Beco da Esperança é. É uma ONG aqui de ah, Curitiba que, que é. ela briga só gatos. E a nossa parceira aqui da mais tarde, a gente vai, a gente sempre divulga aqui dois gatos e dois cães que ainda estão em busca de, de casa. Então os cães são do projeto Ajudei, que também tem aqui. O pessoal está todo aqui em peso e o do Beco da Esperança aí diz o seguinte. Oi, pessoal. Sh Como é que é o nome? Xinerais? Ah, do, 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 do mordida certa? É, e Chumbinho estão no mordida certa aqui, é, é, aqui em casa. Estão no mordida certa. Aqui em casa, no dela, no dela. Né? Então conta pra, pra gente o que, que você está fazendo, Iris. É. Conta pra gente, Iris, pra ver o que, que você está fazendo, pra, né? Pra vocês Isso. dizerem Isso. se está certinho ou não. Conta pra gente o que a gente quer saber. A Adriane mandou um oi, oi, Adri, Um beijo pra você. E o Aurélia Aguiar falou: os idosos aqui do projeto Ajudei precisam se ajustar. Para os cães idosos, é, tem algum, uma, alguma recomendação especial? Geralmente é o que a gente chama de paciente sênior. Ele tem, né, uma alimentação mais específica porque o gasto de energia dele geralmente é menor. Uhum. Lógico, tem suas exceções, né? Tem é. cães e gatos com mais de 15 anos que fala que pula o dia inteiro, uhum. né? Mas geralmente é um alimento com uma quantidade menor de quilocaloria. É, e Ele tem algumas é, restrições para ajudar o sistema locomotor e nessa uhum. fase é, às vezes geralmente tem algum acometimento. Uhum, entendi. Então. E para filhotinho, que eu tenho um caso é, curioso, gostaria uhum. até da opinião de vocês. Eu tive uma gata e ela só teve, ela ficou grávida, só que só nasceram dois filhotes, um morreu, então o outro ficou com todas as tetas para ele e ele desse tamaninho ele já andava com a barriga encostando no chão e ele é <laughs> gordo até hoje ele sempre foi bem obeso ele é daquele bolinho assim sabe é. foi porque ele teve todo o leite para ele é não, uma tendência às vezes, não. Às vezes é, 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 ocorre às vezes a tendência né? Tem as raças específicas que já tem uma tendência, sobre é sobrepeso vira-lata, e vira não Pá, dá pra gente pai saber. E mãe. né? Pai e, mãe. e às vezes tem realmente uma predisposição genética, uhum. né? E geralmente o alimento para filhotes ele vem com um nível de energia um pouquinho mais elevado, às vezes vem com DH para essa parte cognitiva. Uhum. Né? Porque é um animal que vai gastar mais energia. Por isso que a gente recomenda muito não trocar fases da vida. Que é o conceito um pouquinho, sabe, o conceito da avó. Ah, o hum. gordinho, é o saudável, o Bonitinho, sim, né? Eu sei. Sabe sim. Sabe como é que é, né? A gente vai almoçar em casa de vó, a gente sabe como é que hum. é, né? Fez Eu desfeita, sempre fui tida com tadinha, tão magrinha. Exato. Vó não que é assim. É. é. Que e aí, é, a, gente, a gente vê muito isso. Ah, eu vou dar uma ração de filhote, porque ela é mais palatável. Ah, né? Sim. A gente não recomenda, porque às vezes, por exemplo, um gato castrado, o nível de atividade dele é diferente do de filhote, uhum. porque ele brinca menos e tudo mais. E aí, até. A tendência ao sobrepeso é maior, porque é um alimento para filhote que gasta mais energia, uhum. né? E consequentemente pode ter problemas. E às vezes ele não quer nem voltar para a ração anterior. Isso que é um, é um problema. Uhum. Né? Ele gosta da palatabilidade, da ração de gato e tudo mais, de filhote, desculpa. E, e aí, para fazer a transição, geralmente depois é mais difícil. E é como uhum. a gente estava comentando: emagrecer gato é um pouquinho mais difícil do que emagrecer cão. E aí, para prevenir a obesidade, o que, que a gente deve é, fazer? É, é isso mesmo. Hoje nós temos alimentos específicos para cada fase de vida do animal. Também temos é, alimentos de acordo com o porte desse animal. E temos até alimentos específicos para algumas raças, que têm algumas necessidades é, específicas. Então, a gente uhum. tem alimentos que vão atender esses cuidados desses animais. Né? E para prevenir é, a obesidade, a gente tem que. Como a gente já frisou aqui, sempre oferecer o alimento ideal, tanto para a fase de vida desse animal, quanto para é, o porte desse uhum. animal, né? e a quantidade correta de alimento. Né? É, fracionar esse alimento durante o dia, né? uhum. é, mas sempre é, fornecer a quantidade correta. Fazer a atividade física, é, aumentar, estimular esse animal é, a, a ter atividade física durante o dia. É, são alguns fatores que vão também contribuir para que esse animal não desenvolva uhum. aí o sobrepeso ou a obesidade. O estilo é. de vida, né? O Como nós, de vida. né? Não adianta a gente mudar a alimentação e continuar deitado no sofá. Não Exatamente. é só com um, o controle remoto, né? Exatamente. Tem que Exatamente. se movimentar, tem que ter qualidade de vida, né? Exatamente, fora uhum. as doenças endócrinas, né? Que a gente nem comentou. É elas são super comuns hoje em dia, né? Que agora a gente tem um diagnóstico mais avançado, não é que não tinha antes, uhum. né? Que a gente não diagnosticava Sim. precocemente, né? E que podem ajudar, um hipotiroidismo, um hiperadrenocorticismo, pode ajudar no, no sobrepeso. Por isso que é bom sempre um controle e assim que identificado, já mudar um pouquinho o manejo desse animal. Entendi. E uma outra coisa que eu anotei aqui é. Existe, vocês já falaram da alimentação né, específica, né? A pedigree no Brasil não tem uma linha específica para animais obesos, mas a Optimum, a Optimum tem. A Optimum tem o sachê manutenção de peso para gatos, né? Uhum. Como a gente comentou, o sachê em si, ele já é um alimento hipocalórico, que a gente uhum. chama, né? Se a gente vai comparar um quilo de sachê com um quilo de ração seca, é mais é, menos da metade a quantidade de quilocalorias. Então, para gatos a gente tem essa opção, uhum. mas lógico, é, fornecido na quantidade de área indicada, uhum. ela não causa o sobrepeso. Entendi. E a proposta do úmido também Entendi. que é bem bacana na questão da saciedade e tudo mais. Uhum. Ótimo. E a, e a Royal Canin? A Royal também. Canin nós temos alimentos, como eu falei, para manutenção de peso, né? É, para aquele animal que tem é uma tendência à obesidade ou a ganhar peso. Né? E também temos anim, é, alimentos para perda de peso. No caso, nós estamos trabalhando é, com o nosso alimento que é a satiate, né? tanto para cão quanto para gato. Então, temos a satiate feline e a satiate canine, tanto seco quanto úmido. Tá? Uhum. É, e esse alimento ele é diferenciado porque ele vai ter uma maior quantidade de proteína tá? Então esse animal vai perder peso, mas vai manter a massa magra dele, ou seja, vai manter a musculatura uhum. tá? é, Esse alimento tem uma menor densidade energética, ou seja, menos gordura uhum. tá? e Esse é, é, alimento tem uma maior quantidade de fibra tá? e um, um croquete aerado, que a gente chama que vai é, é, vamos dizer assim é, satisfazer esse animal, uhum. né? então é, vai manter a saciedade desse animal, ou seja, ele vai perder peso, tá? mas não vai passar fome. Tá? Então esse é o grande diferencial do nosso produto satiate, é, uma maior quantidade de proteína, menos gordura e uma maior quantidade de fibras uhum. é, para é, Fornecer saciedade a esse animal. Entendi. Eu vou voltar nessa questão de perder peso, mas não ficar com fome. Deixa Legal. eu só ver aqui com o pessoal do, do Facebook. É... Ah, olha aqui. Agora tem uma opção de. A Isis uhum. disse assim: aqui todos na ração o, é, Obesity Tudo pesado. Exercício que é mais difícil. É, um dá três passos e cai de barriga para cima. Não corre atrás de nada. Só com um olhar. E ainda por cima é rebaixada. Sim, ela tem as patas mais curtas. Então deve ser daquela bem. É. sapatinha bem. como salsichinha. Né? É. é. Aí a, a Silmara disse assim. Agora eu entendi porque o meu pieg ficou, com, com, ficou um bolo fofo. Comia ração seca com, com meio sachê misturado. Isso, não Exatamente. tira uma porção da seca. Uhum. Só para ter uma ideia, que geralmente a gente fala é tirar um quarto da xícara para cada sachê. Só para de óptimo, um exemplo, para cada um sachê de cão, a gente retira 25 gramas da ração seca. Ah. E para gato. Cada um sachê retira 20 gramas, que é por volta de um quarto de xícara. Uhum. Mas tem essa questão, né? Que às vezes a minha xícara é maior do que a é. sua, mas é só para ter uma ideia que sim, Entendi. tem que tirar. Sim, isso é. Não tem isso discussão. É tem que tirar. Te... É a e seca eu sempre gostam... falo, né? para deixar seca por, por conta da limpeza dos dentes também, né? Que Exatamente. a cação seca ela faz a, o atrito, né? Ela ajuda na ação mecânica, Não né? É uhum. é, e hoje os, os alimentos, inclusive os alimentos úmidos, é, tem também é, uma substância que chama tripoli -fosfato, que esse, esse esse produto ele vai ajudar na limpeza dos dentes desse animal também então prevenir a formação de tártaros aí uhum. então alguns alimentos e aí eu falo alimentos completos né e não os petiscos como a gente sim. sempre lembra esses alimentos completos sim tem esse, já esses, esse diferencial hoje para ajudar também é, na limpeza dos dentes dos animais uhum. aí eu, é a proposta que a gente tem no dental Stick da PEDGriga, que isso. a gente comentou de petisco funcional. Uhum. Não só entregar um petisco por entregar. Ele tem uhum. um benefício, ele tem esse tripolifosfato com zinco que a gente chama de ação quelante na boca. É como se fosse um esmalte realmente no dente, que impede que a partícula do alimento é, grude no dente. É como se ela escorregasse. Uhum. Né? Por isso que ele tem esse benefício, além da ação mecânica, porque ele tem um formato em X. Então, quando o cão Ai, come, ele fica. Raspando no dente, fora o sabor carne, que eles uhum. adoram. Né? Mas indicação diária, ó, um, um aviso. <laughs> um por dia, conforme ah, a raça, tá? Raça entendi. pequena de raça pequena, raça média de raça média e raça grande para de raça grande. Se não, causa uhum. Um por e, dia, pode. Entendi. Eu tenho aqui também, ó, a Carla tá assistindo um beijo para você, minha querida. A Bernadette Borges. Oi, doutora André, querido Estou aqui. Ah, a mãe da preta. Ah, que Da linda. preta, preta. Uhum. Um beijo para senhora. A Marisa colocou aqui, olha. Mila também está na ração daquelas que prolonga, prolonga a saciedade. Legal. 60 gramas por dia. Da peninha ver olhando para Duda, que se alimenta <laughs> com a ração normal. É, e ela fica com aquele olhar de me dá mais um pouco, mãe. E a gente tem que ser duro com ela. É, é. isso aí, né? É não ceder, né? E às vezes essa questão da quantidade ser pouquinha, mesmo, aquilo que a gente falou, é, como a gente precisa de carboidrato para uhum. fazer o kibble da ração, que é o grãozinho, ela tem uma quantidade maior de caloria E às vezes as pessoas veem, nossa, tão um pouquinho, mas é, acaba saciando uhum. né é o que é a proposta da, da ração. Então. O formato dos grãozinhos da ração tem um porquê, não é? Sim. sim. Bonitinho, redondinho, né? Não, tem porque às vezes é um, um ossinho, não para ser é. igual cachorrinho. Não. Mesmo tem no um caso porquê. desse alimento que é a, a satite, né? Para perda de peso, é, ela tem um grão que a gente chama de grão airado. Né? Lembra uhum. do chocolate, que ficou famoso por ser airado? Uhum. É, esse produto uhum. trabalha no mesmo sentido. Então, ele é mais airado, ou seja, ele diminui a densidade. É, energética desse produto, né? É, então, é, como eu disse, ele vai, o animal vai perder peso, mas não vai passar fome, uhum. né? É, lembra que a gente sempre quando a gente fala, olha, come bastante é, salada, salada é fibra, né? Salada dá aquela sensação de saciedade. É o mesmo caso do nosso produto. Ele tem uma maior quantidade de fibra, como o psyllium, por exemplo. É, que vai manter, vai causar saciedade nesse animal e ele não vai passar fome. Uhum. E ao mesmo tempo vai sem perder peso. Entendi. E agora uma questão que eu ouvi durante um, um, um evento que eu fui sobre nutrição e eu achei bastante interessante, queria ouvir vocês. A diferença é entre um animal alimentado e um animal nutrido. Porque ele comeu a ração, mas ele está alimentado, ele está nutrido. Ele está Igual a gente quando come, fica... Bate aquela, né? O alimentado, é... você pode dar qualquer fonte. Né? Posso dar uma fonte só de carboidrato, por exemplo. Uhum. Que às vezes, até em questão financeira, é um pouco mais fácil. Uhum. Posso dar só carboidrato, mas ele não vai estar nutrido. Ele não uhum. vai ter um alimento completo e balanceado que vão suprir todas as necessidades desse animal. Uhum. Por isso que a gente fala tanto de, de balancear para é, uma dieta mais individualizada inclusive quando se tem, por exemplo, lá em casa são três gatos, dois é, sem raça, né, uhum. é um peludinho e um, um, um esfinge Dois tequinhos. é, ele é um tequinho de cada um, né? É, E aí ele, quando ele foi lá para casa, eles comiam uma determinada ração. Uhum. Os dois já estavam, foram todos, o, o esfinge já foi adulto e e as fezes dele eram pastosas. Uhum. Aí eu troquei a ração, ficou todo mundo com, vamos falar cocô, a gente não fala que urina nada, é xixi e cocô, o gato faz xixi e cocô, né? Então, Sim. ficou igual. Então, eu, eu achei que essa ração fosse melhor é, é. para ele Geralmente, também. Tinha a questão da fibra e digestibilidade do produto, hum. né? Isso você percebe claramente nas fezes, é, na textura, pele e pelo, uhum. né? Essa questão do coxinho. sabe coxinha almofadinha, sabe uhum. tá? quando fica rachadinho ah, ou o nariz quando fica rachado isso tudo mostra uma digestibilidade do produto uhum. ele está aproveitando o que ele está comendo literalmente né? então isso que a gente quando fala. não está é, rachado isso, e quando a tá tudo isso é questão de ômegas di... né que tem na ração uhum. que é para uma saúde de pele e pelo as fezes firmes uhum. uma digestão equilibrada uma introdução de fibras uhum. esse animal realmente aproveitar o que tem no produto mas, por exemplo, essa ração nova, uhum. ela eu acho, eu na minha visão leiga, ela é muito, parece oleosa. No final é, ela é. fica com muita, muito pozinho, aquilo me incomoda. Essa colocação é bem legal. Essa é a diferença que a gente tem quando a gente fornece alimentos premium ou super premium, né? É, ou quando a gente fornece alimentos de menor qualidade. Uhum. Quando a gente fornece alimentos de menor qualidade, muitas vezes esse animal sim vai estar tá alimentado, como você disse mas não vai estar tá nutrido, uhum. né? porque esses, né? esses alimentos nem sempre vão fornecer todos os nutrientes necessários uhum. para esse uhum. animal. Né? E, ao mesmo tempo, um produto de alta qualidade, um produto premium, super premium, né? é, ele tem uma grande densidade energética e ele tem uma, uma maior digestibilidade, como, como a Ana falou. E essa maior digestibilidade, o é, que, que significa isso? Significa que esse animal vai comer menos... Né? Mas, vai ficar... é, mas vai atender todas as necessidades dele, uhum. certo? Então, são alimentos mais ricos, alimentos mais completos, é, que faz com que esse animal não precise comer uma grande quantidade para atender as necessidades dele. Né? Entendi. É a mesma coisa quando eu falo quando a gente vai é, fazer um programa de perda de peso. Não adianta só a gente pegar e diminuir a quantidade de alimento que a gente está fornecendo porque se a gente fizer isso a gente vai estar diminuindo alguns outros nutrientes desse animal e aí Sim. leva a isso que você falou esse animal está alimentado mas não está nutrido por uhum. então é isso que eu falo quando a gente vai fazer perda de peso a gente tem que fornecer um alimento específico para perder peso para esse momento dele exatamente e não só diminuir a quantidade desse uhum. alimento que esse animal está consumindo e aí depois que ele perdeu o peso eu posso aí eu paro com essa ração volto com uma outra ideal para o outro momento outro momento que, que dele? a gente indica aí é, então, esse animal pasto, é, fez um programa de perda de peso aí. A gente mantém mais um tempo nesse alimento. Ah. Mas o que, que a gente faz? A gente é, adequa a quantidade que a gente vai fornecer. Então, uhum. a gente pesa esse animal de novo e dá a quantidade é, para manutenção de peso desse animal. Uhum. Tá? E aí, quem vai fazer isso, novamente, é o médico veterinário. Entendi. Então, a gente reajusta aí a quantidade mas deixa por pelo menos é, o mesmo período vamos dizer assim que esse animal participou, desse é, perdeu esse peso uhum. a gente deixa mais um tempo no alimento de manutenção para quê? para evitar que esse animal é, ganhe peso novamente, Entendi. Senão vai causar aquele efeito sanfona Sim. que a gente fala então esse animal vai perder e peso mas depois vai ganhar de né? novo exatamente uhum, então fazer uma adaptação nesse animal aí. deixa eu ver o que tem ó tem mais perguntas aqui ó é... Boa noite, Ana Mozer está assistindo, um beijo para você. Boa noite, Professor André, maravilhoso. Oi, oh. <laughs> Marise de novo. Que exatamente, eu curiosa que sou fui quebrar um grão, gente, dá vontade de comer junto, Ou seja. <laughs> Deve ser saboroso. Eu confesso que Ração já comi de gato também. Acho que todo mundo, <laughs> todo mundo já provou. Né? Vai dar pro filho, a né? Ana, é. A Ana tem pet shop, ela tem loja. É, loja. Que é um pet shop, ó, ela é parceira E que o que ela colocou aqui, ó? A Ana Mozart. O maior problema hoje em dia é convencer o cliente do que é melhor para o seu pet. Muitos procuram o valor e não a qualidade. É, né? Exatamente. O é. legal então... é fazer conta, né? Eu vou fazer a conta com o tutor, que é o que ele acabou de, de falar, o Zé, né? Quando ele vê a quantidade que ele vai suprir, às vezes uhum. ele vai comer o triplo de algum outro alimento que não tá suprindo. E o gasto no final do mês é muito maior. É muito mas isso maior. pega bastante com a quantidade de animais que a pessoa tem às vezes. né? Sim, assim, se a pessoa sim. tem um cachorrinho, dois ou dois gatinhos, Dá pra você é uma coisa. Agora você vai falar com uma pessoa... É igual aquele rapaz que veio aqui que tem oito pugs. Sim, né? sim. Não, não imagina você fazer um programa com oito pugs assim, de alimentação. É, mas um outro custo que a gente tem que colocar aí também... É, imagine se esses oito começar tá começa, a ter um problema. A gente vai ter que levar no veterinário. Exatamente. É assim. Começar a cuidar e o custo vai ser muito maior. Então é melhor a gente dar um alimento de qualidade, uhum. sim, gastar é prevenção. um pouquinho mais, sim. mas prevenir justamente. E ainda mais que já tenha pré-disposição, né? Sim. Racial. É. Viu, Ana? Você é cheia de bulldog aí, ó. <laughs> Opa. Oh, tá vendo? Então me diz uma coisa, Zé. Vou te chamar você de Zé. Né? Para quem chegou agora, várias pessoas entraram depois. Deixa eu recapitular aqui para você que tá aqui. Conosco, a gente hoje está fazendo um programa especial do Congresso Medvep, que é o Congresso de Especialidades Médicas que começa amanhã, de terça-feira até quinta-feira, lá no Expo Trade, em Pinhais, das 10 da manhã às 20 30 E a feira é aberta ao público, basta fazer a sua inscrição pelo site congressomedvep.com.br. E hoje a gente está aqui com dois expositores muito legais batendo papo com a gente sobre obesidade em cães e gatos, que é o Zé que é o José, Dr. Zé. José Luiz Reis, ele é veterinário e especialista na, na marca Royal Canin né, e porta-voz da marca também. E a doutora Ana Catarina Salutes, que é veterinária, integrante da, <laughs> integrante da equipe técnica da Mars Pet Care, que é detentora da marca Whiskas, Pedigree, Optimum, essas todas que a gente conhece já bastante. E há dois anos ela atua já com essas temáticas, né, de obesidade em cães e gatos. Já sim. E Fiz agora esse um sobre adoro. <laughs> a, a gente vê, é bom, muito legal isso. E há especialistas em treinamento sobre esses temas. Falando em treinamento, os veterinários estão preparados para essas dúvidas que a gente tem no consultório? É, é hoje compartilhar conhecimento está no DNA da Royal Canin, né? E um dos trabalhos que a gente faz é levar essas informações, levar esse conhecimento, levar esses mitos e verdades é, e debater com os veterinários uhum. qual a melhor forma de se fazer, é, é, dar algumas indicações é, para sempre promover a saúde de cães e gatos. Uhum. Né? Então, é, como eu falei, compartilhar conhecimento está no DNA da Royal Canin, né? E o veterinário é um dos pilares da Royal Canin Sim. Então, nada melhor que um evento desse com 8 mil pessoas, vamos dizer aí, 8 mil veterinários em busca de conhecimento. Exatamente. Né? Então, pra gente. Fora os que fazer estarão isso. na feira, né? Exatamente. Não só lá em cima, Foram mas. Os, os participantes na feira também, os é, e, e o que é legal também é convidar o pessoal para conhecer um pouco do, do nosso stand lá. Vou chegar é um... lá, vou chegar lá. Opa, vou chegar, lá. vou chegar no stand mas eu queria é, ver como, como vou continuar com vocês é isso é uma visão minha assim liga de antes de eu estar tá dentro totalmente no mercado pet mas sempre quando sempre quando pensei Royal Canin pensava em como se fosse alguma ração para resolver algum problema do animal e não uma ração para o dia a dia sim. é assim ou não não tem para o dia a dia sim hoje nós temos é, alimentos de manutenção que a gente chama né para todas as fases de vida do animal, uhum. para todos os portes, inclusive para algumas raças específicas. Uhum. Né? É, porque hoje a gente sabe que a gente tem raças específicas que têm algumas necessidades especiais. Uhum. É, e aí a gente vai trabalhar no alimento é, para atender essas necessidades desses animais. Né? E para é, trazer uma maior saúde para esses animais. É, fazer com que esses animais tenham uma maior qualidade de vida, que esses animais vivam vivam mais, né? Então é, é um grande diferencial da Royal Canin. Sim, é, a gente tem alimento de manutenção é, para promover a saúde desses animais. Uhum. Então não é só é, tratar, como você disse, uhum. esses animais. É, é, sim, é promover a saúde e prevenir uhum. né? é, é algumas doenças. Se a gente começar desde pequenininho, ou desde é o momento da adoção ou infelizmente da compra, já com essas rações de que trabalham como com a prevenção Isso. já é um grande ganho né é, hoje com o avanço aí da nutrição com o avanço das indústrias aí é cada vez mais os animais estão vivendo mais por quê uhum. porque a gente está fornecendo o que esse animal precisa Sim. certo então esse é o diferencial de fornecer uma nutrição de qualidade uhum. realmente que bom e a Mars e a Mars né são várias marcas a nossa proposta é atender todos os tutores, né? Desde uhum. uma ração mais econômica, que a gente chama de manutenção, para atender todas as classes, uhum. uma linha premium, né? Também para atender todas as classes, que é o que a gente fala de pedigree e whiskas, uhum. E agora uhum. a novidade, que é a Optimum, que é um alimento high premium, né? de ótima digestibilidade, para atender também portes e fases da vida. Fora o alimento úmido que a gente gosta bastante de ressaltar todos esses benefícios uhum. e a gente também gosta de comentar o nosso centro de pesquisa que é o Walton né que é a nossa referência que a gente fala né é a NASA é. na nutrição pet <laughs> né? então, se o tutor ele joga no Google ele já vê que realmente é a maior então é algo que a gente tem respaldo científico vários é, revistas científicas e trabalhos publicados a fim de desenvolver longevidade aí para os animais uhum, que mais Olha, eu fico muito feliz em uhum. ver já estou nessa área de, de pets já vai fazer 18 anos então a gente vê os avanços sabe assim ah, agora já tem isso agora já se fala Exatamente. nisso não se falava hoje já se aplica sabe é. então é muito bacana o trabalho que vocês todos todo mundo que ser pessoas sabe quanto eu sou quanto eu admiro a profissão de vocês sabe sim e eu ainda Obrigado. vou fazer. Assim, eu <laughs> ainda vou aí. ser colega de vocês. Vocês vão Agradecido. ver. Né? Agradecido, Agradecido, né? Olha, tem aqui, ó. Novamente a Marise. Adoro a Marise. É aquela coisa: você pode até economizar no agora, mas depois vem a conta alta e muitas vezes é cobrada com a qualidade de vida do animal, né? Exatamente. É o animal que paga, né? Falou tudo uma outra dúvida aquele é mito ou verdade aquelas rações que não podem ser coloridas que as pessoas olham ah é coloridinho o nosso prato tem que ser todo colorido da, deles também totalmente mito não <laughs> é que, às tem vezes, que esse ser esse gancho puxa um pouquinho mais né para pedir gruiscas porque tem essa proposta às vezes as pessoas não sabem que às vezes é muito mais difícil produzir uma ração colorida do que uma sem cor uhum. que a gente fala que existe o corante sim só que a gente tem que separar o que é artificial do que é natural? Ah, tá. ah, o artificial, querendo ou não, ele ajuda na conservação do produto, pH e temperatura. E na hum. produção, para você ter ideia, a hora que a gente corta a extrusora, vários formatos, é mais demorado. Porque, né? <laughs> e o banho dessas cores também é mais é, demorado e custoso. Né? Mas é para um público mais específico que ainda associa bastante a questão da cor ao ingrediente, né? Da... por isso que a gente tem esse apelo de whiskas do kibble de vegetais do kibble uhum. de nuggets do kibble proteína e a questão também da textura, né? O que Nuggets é o que nosso, o que faz maior sucesso, que ele é queremoso, uhum. né? então é, os gatos gostam bastante. Mas é mito essa questão. Dá para, dá para utilizar. E eu gosto de salientar que todos é, corantes artificiais utilizados na, no mercado pet food são regulamentados. Então a gente tem um mínimo e máximo para utilizar, hum. tá? E também são da alimentação humana. E nós ah, comemos muito corantes, né? Sim, Gelatinos, sim, refrigerantes sim, e tudo é mais. É o mesmo. É o mesmo, é o mesmo. Quinta, tá vendo? A informação é tudo. <laughs> é. Agora, uma outra coisa para fechar essa parte, a gente vai até o... Olha, tem aqui gente falando da linha, não sei qual das duas, vou ler aqui. É... Mas, só para fechar essa parte dos mitos e verdades. Ração comprada no aviário que fica a granel. Pode ou não pode? A gente não recomenda. Né? É. Por questão de conservação do produto. Uhum. Porque quando ela está na embalagem, ela está ali selada. Sim. A partir do momento que ela é aberta, a gente não pode garantir, por exemplo, que venha um roedor, uhum. né? A questão do sol, a conservação, se ela está bem vedada ou não. E, e inadmissível é pro o sachê porque o sachê ele é um alimento ah. sem conservante porque ele passa por um processo de autoclave que até a gente uhum. chama né como se fosse um instrumental cirúrgico Sim. ele termina de cozinhar né, na estufa né e realmente deixa o produto sem conservante esterilizado Então a partir do momento que abriu, né? São 48 horas no máximo da geladeira. Por isso que não existe o sachê grandão. Hum. Muita gente gosta, né? fala assim: ah, Ana, mas não tem Olha o sachê grandão. Lata. Isso também. A conservação na geladeira e o tempo de prateleira. 48 horas. É, exatamente. É, né? Isso é importante. A, a gente sempre indica, mesmo quando a gente compra um saco grande de alimento, por exemplo, de 15 quilos, Sim. É, e a gente armazenar, a gente nunca retirar da embalagem. Tem gente que gosta de colocar, Sim. por exemplo, no, numa, no, caixa, numa caixa, de num, plástico. Num... Caixa né? É, é. é. Exatamente. é. Não, então, bota o moda. saco ali a dentro. o que faz, exatamente. Bota o saco dentro é, desse container, vamos dizer assim. Uhum. Né? É, porque, como, como a Ana falou, aí, a gente. É, quando no processo de produção desse alimento aí, a gente é, retira todos os gases e, e injeta até algumas coisas para garantir a qualidade Sim, desse entendi. alimento dentro a da abriu, embalagem. O tirou perde esses Exatamente. Essas qualidades, entendi. Então, até um cuidado de armazenamento aí, sempre colocar, manter dentro da embalagem, fechar bonitinho, uhum. não deixar entrar é, umidade. Entendi. Né? Então, Ótimo. importante salientar. Aí. Olha, tem aqui, ó, a Ana Moser está falando, já conhece toda a linha, realmente. É maravilhosa. Quanto, é, quando criei, aliás, a eu ofereci até linha específica para criadores. O Castor me atendia. Inclusive, fiz um curso. Como? Grande Castor, nosso amigo Wagner trabalha ah. lá com a gente. Ele que atende exclusivamente os criadores aí. Ela colocou assim: inclusive, fiz cursos que a Royal Canã oferecia gratuitamente aos criadores. da doutora Mônica do Amaral, maravilhosa, era Olha, para o Royal Canã, sempre de parabéns. Opa, muito e? obrigado, ficamos muito felizes. Realmente, o Castor é um parceirão nosso aí, trabalha com a gente nós temos um canal que atende exclusivamente os criadores, uhum. né? Como eu falei, o é, a Royal Canal é formado pelos por três pilares, né? Então o médico veterinário, o criador e o lojista. Né? Então nós é, são os três principais parceiros que nós temos aí. Ah, bacana. E a partir de amanhã, quem for lá ao Congresso MedVep, o que, que vai encontrar no stand da Royal canã e da Maps? É, falando um pouquinho especificamente de Royal canã nós estamos com um stand bem interativo, bem dinâmico, bem legal aí. É, porque nós temos um circuito aí de atividades é, falando um pouquinho sobre a obesidade, realmente, conscientizando sobre a obesidade. Então, como você falou, a gente traz é, um joguinho de alguns mitos e verdades. Sobre Eu já ganhei a um copinho não fiquei na fila para ganhar o um copinho ano Exatamente. passado em 2017 for lá amanhã e participar dessas atividades vai ganhar um brinde da Royal né então os mitos e verdades é, a gente faz uma atividade que a gente coloca um peso é, nas pessoas e faz ela fazer atividades físicas hum. é, comparando como se ele tivesse um sobrepeso né? então mostrando para ele a importância do sobrepeso é, uma outra dinâmica que a gente faz é, para mostrar a importância da prescrição específica, é, a importância de despesar o alimento. Uhum. Né? Então é bem legal, convido todo mundo aí que tiver um tempinho aí passar lá no nosso stand amanhã até quinta-feira aí na MEDVEP para participar das nossas atividades, saber um pouquinho mais sobre nutrição, um pouquinho mais é, sobre os riscos da, da obesidade aí. Uhum. É, estão todos convidados aí. Bacana, muito legal. E o hino da também vamos encontrar muita cor, né? Que a parte do pet nutrition tem whiskas, roxo, <laughs> pedigree amarelo, uhum. optimum cinza. A gente vem com o um apelo né, de Walton, que é o nosso respaldo científico. Então também convido para que todos passem lá no stand, como são várias marcas, né? A gente é, tenta abordar todas uhum. com, o, com o público interessado, passando informação, novidades do mercado, reformulação uhum. e também uma entrega de brindes é, bem é bem grande. Que legal. Eu vou passar lá para conversar com vocês amanhã também. A gente vai fazer a cobertura ao vivo, então você, o que, que você tem. acompanhar alguma dessas experiências, Isso. né? Sim, lá vai ser com bem certeza. legal. E... troca de informações, Exatamente. né? Que são tantos influenciadores, né? Uhum. É o momento onde a gente ver as novidades realmente do mercado. Exatamente. Ver o que que o outro está fazendo, aprender o que, que pode ser feito junto, ou o que que um é, ajuda na, no que a gente está fazendo, né? É unir forças e seguir, né? Eu acho, eu acredito sempre nisso. Gosto muito de parcerias. Estamos a posto Christopher. Então vamos lá. Hoje a gente tem a Belinha. Deixa eu abrir aqui. A Belinha é tá linda. Tá. Ai, que linda! É essa, ah. a que tá deitadinha é a Belinha, a bela. Era de mal. Ela é uma fêmea, mas ela tem aproximadamente dois anos e é uma adoção muito especial porque ela já foi devolvida duas vezes. Eu perguntei o porquê se ela era malvada, como você falou a carinha. Não, gatos não são malvados. Ela foi devolvida por uma tutora que se separou e foi morar em outro estado e deixou ela. E a outra, aí foi adotada novamente e aí a tutora disse que ela não se adaptou aos gatos dela. Para tudo tem solução, sim, né? Sim. Solução não é a devolução. Então a gente pede um carinho maior para a Belinha, para a gente encontrar um lar bem harmonioso, bem respeitoso para ela. E a outra, essa lindeza, magrinha, é uma fêmea castrada e tem aproximadamente três anos. Então, quem se interessar, entra na página do Facebook lá do Beco da Esperança, no becodesperança.org.br, para preencher o cadastro e participar da seleção para adoção responsável desses dois seres encantadores. E os, e os cães, Christopher. Os cães do projeto de Bisteca ainda está para adoção. Nossa querida Bisteca ela tem aproximadamente 3 a 4 anos médio tamanho médio é vacinado e já está castrada então muito querida eu conheço a bisteca pessoalmente ela é um encanto e tem um pé de pano também aproximadamente seis anos pé de, pé de pano é ótimo né ele está mostrando olha eu sou bem levado é tem porte médio é castrado e já tem seis anos então são adoções de animais é, já adultos a gente sempre bate nessa tecla aqui porque a gente gosta muito se encanta né, com os filhotinhos, mas os adultos também precisam de um lar, precisam de amor, precisam de um, um lar quentinho, de família, enfim, precisam de uma casa para eles. Então a gente deixa aqui o contato também do Projeto Ajudei, lá no Facebook Projeto Ajudei. E, ou então fala com a gente aqui que a gente passa o caminho. Que são animais muito bem cuidados, de pessoas responsáveis. São dois projetos que a gente apoia aqui, porque a gente acredita nas pessoas que fazem esse projeto. Então, aí estão os nossos amiguinhos de hoje. É isso, Christopher? Bom, para finalizar, quem chegou aqui agora? A Maria chegou. E, ah, e a Carla botou super simpático da direita. É o, é o. Como é o nome dele? Pé de Pano. Pé, de Pé Pano. De pano. Muito Vou querido ele. para São Paulo. Oh, <laughs> vontade bom. é grande, viu? Ah, poxa, olha só, Ana. Quem sabe, né? Não é? <laughs> olha, e aqui alguém está mandando um recado para mim. Tão difícil mandar um recado para mim, mandar um recado para mim. É sempre o pro professor André, Progo Jorge, que infelizmente não está aqui hoje, que está com um problema na garganta. Vocês não puderam conhecê-lo, mas. É, não, não será a última oportunidade. Mas é que chegou um recado para mim da Maria. Pauline, essa sua voz de carioca é contagiante. Muito obrigada, fico muito feliz, porque eu tenho o meu orgulho de ser carioca mesmo. Gosto da minha cidade. Ela é um amor. <laughs> e o Aurélio dizendo: pé de pano é demais. Olha, doutora oh, Ana. É. Gente, Christopher, ainda tem mais uns tempinhos? Um tempinho? Ah, que maravilha que o seu está bonzinho. Hoje eu fiquei bem <laughs> quietinho porque tem muita informação importante. Não, mas então, agora é muito... os quatro minutos quero te ouvir um pouco, André. Como é no dia a dia na faculdade a questão da nutrição? Ah, a questão da nutrição, que geralmente usa, é, se vem muito aluno perguntar, vem eu, às vezes com, com, geralmente quem tem pet, shop, uhum. né? Sim. As, as, os apontamentos que eu indico são os mesmos que vocês falaram, né? A questão de procurar uma ração. Seja para controle de, uhum. de peso, né? misturar é, a úmida com a seca, uhum. né? que no caso pra... é questão de, da, da pressão mecânica, limpeza de dente, e a, e a úmida, no caso de fornecer também água é, e, os, e os outros nutrientes necessários. Então, assim, mas a, a, a questão é sempre, ele sempre vem assim: ah, professor, mas que marca que a gente dá? Ou quando vão no consultório. Uhum. Ah, tal marca, tal marca. Lembra uma vez que eu fui falar de uma marca aqui? falei besteira, lembra? Eu fui, eu fui falar falei, não, eu fui, eu fui falar mal, cara. Mas aí eu, eu falei a marca do negócio, aí na hora não, deu pra, segurar, não deu pra segurar o microfone, assim, mas. Não, uma, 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 uma canelada. Acontece, assim, acontece, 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 né? Então, assim, eu sempre indico, né? A, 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 a Royal Canã para. É, geralmente por, por conta da. Por conta da, espe, da espe, como é que é? Especificidade. Especificidade. É, de, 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 de cada produto, entendeu? Tem, eles tem, tem, muito, tem muito produto direcionado. Uhum. Então tá muito fácil você controlar isso. Uhum. Né? E aquela pergunta que a, acho que foi a Marise que fez aqui, a questão de olhar no, no rótulo da, ou na, na contracapa da, da embalagem. Sim. Uhum. Mas a pessoa, ah, mas quanto que eu dou? Eu falo, o fabricante já tem ali. Sim. A, a, ele já tem a colinha para você fazer ali, Sim. né? Então, é, são essas informações que eu dou. Porque não, não é uma coisa difícil, não é uma coisa do outro mundo, né? É só você procurar a marca, a marca vai estar específico pra cada caso, Sim. né? Sim. E você indica, só a questão de transição de ração que a gente às vezes ah, explica sim, bastante, sempre misturar né? um pouquinho. Que, às vezes né? você pega, já Exato. muda de uma ração para outra, dá um piriri no ca o cachorro, acaba ficando internado. Porque, é, aí entende? a pessoa acha que é a nova que fez mal, né? É, é a, a, a transição. Você fala, tem que fazer devagar, né? Exato. Tem, que, tem que trocar, tem que fazer uma transição de quase oito quase dias, para não hum, dar problema. Né? Misturando uma com a outra um pouquinho. Isso. É, então até os apontamentos são mais esses, assim, né? Além de pedir exame de sangue, para ver como é que as chegam com o um animal muito obeso, para ver. É Questão de células de defesa, né? Para ver se não tá já com, com cortisol alto circulante, causando uhum. temperatura no corticismo. essas São esses pormenores, assim, né? Uhum. Por maiores, aliás, né? Por menores não, né? Uhum. Então a gente pede o um exame de sangue para fazer uma bateria, para ver o que que tá acontecendo. Uhum. E ali você indica. Tá? Uhum. Entendi. Agora, para gente fechar, antes que o Christopher toque a sinaleta aqui para gente, que ele já voltou. A última pergunta, Christopher. As pessoas falam ração, dá ração direto para o cachorro faz mal. Depende da qualidade. Exatamente. Muito pelo contrário, né? É, a ração é um alimento completo e balanceado, né? Uhum. Às vezes as pessoas confundem um pouquinho disso falar ah, vou dar algo mais palatável, algo que eu como. Uhum. A gente não indica. Tem muitos alimentos, né, para nós humanos, que acaba sendo tóxico uhum, para os animais. Sim. Que às vezes as pessoas não têm conhecimento. E principalmente a questão dos temperos. Só para ter uma ideia e para fechar, por volta de 20 a 40 gramas de cebola pode ser tóxica para um gato. O que mais contém no nosso arroz de cebola? então é, a ração sim é uma ótima opção porque já vem tudo completo balanceado na quantidade correta para ser oferecida para o seu pet para eles é. não para a gente ficar comendo ração <laughs> experimentar para é, é? ver se é bom ou não que come. Eu já experimentei de gato é mesmo? já de até de peixe é. quando é, eu era criança aquilo que eu então não é. <laughs> uma torradinha. Eu <laughs> Quando você abre a D. A... Ah, não, não, não. Eu já falei uma outra, outra cáfia aqui, pera. Que, esquece a D. Bom, chegamos ao final de mais um programa. Adorei a presença de vocês, super que simpáticos, que queridos. Vieram de São Paulo, os dois? São Paulo. Interior Vim direto para <laughs> a rádio. Vamos voltar. Tá. Lá. Não, vou ficar Não, pro congresso, sim. ficar congresso. Ah, ah, verdade, né? Ficaremos ah, Eu dormi lá. No <laughs> Então a gente se vê ainda com até quinta-feira, a gente vai o se encontrar novamente. No vou novamente. com certeza, vou sim. lá. E parabéns pelo trabalho de vocês, parabéns pela responsabilidade que vocês têm com o trabalho de vocês e muito obrigada mais uma vez por estar aqui, tá a oportunidade. Um e vamos lá, que venha o MedWeb. Estejam lá também, vai ser muito legal. Dilson, obrigada pela oportunidade de cobrir esse evento que é tão significativo e importante para o mercado veterinário. Um beijo, André. Um beijo, querido. Até lá. Vocês Obrigado todos. Também. Tchau, tchau. Vocês todos bom instante, bom instante, que você. estiveram com a gente. Um beijo. Tem aqui, ó. Doutor André, o melhor veterinário de todos. Oh. Oh. Carla oh. Patrícia, excelente pergunta. Tem até fã-clube, Tem. É, olha aqui, um, um beijo para todo mundo que tá aqui. Obrigada pela presença. Semana que vem a gente vai falar sobre um tema que está acontecendo muito. E a gente vai puxar a orelha de vocês todos, tutores. Animais perdidos. Por que, que eles se perdem? Se a gente tem culpa no cartório, se a gente é irresponsável, se eles conseguem driblar a gente, enfim, vamos botar as cartas na mesa, porque Pet não pode ficar perdido por aí. Tá é né? Então, semana que vem a gente tá de volta. Espero vocês e acompanhem o canal de estimação no Facebook, na comunidade, que vocês vão ver os bastidores, vão ver toda a cobertura do MedVap lá no canal de estimação. Canaldeestimação.com.br Um beijo, até semana que vem. Beijo, pessoal. Tchau, tchau. Obrigada, gente.